well. Heaven just knows what it wants. Will I go back to the place where I belong? Everyone could break my heart, but I try my best to not fall apart. And I find it hard to let go. The memories keep me together. Gotta fight till the end, no pressure, no pressure. And I find it hard to say no. To the ones who want something better, to the ones who never say never, you'll be my pleasure. Nothing to be scared of, because we're people living.
Tentava jogar só com o Ori. Estavam bem, que era essa? Dedo preparadinho. Tá bem, tá. Deixa-me dar porque eu não dou. Estão selando, está tudo. Thank you.
mas este não se mexe aqui, é? Ia tentar puxar-vos a 15, pá. Tentar puxar isto. Aqui, e já dói. Ah, não sei, possível The Legend. Possivelmente da altura do BDO. Eu jogo WoW e BDO. Ah, são vários. Vão para tendas e fãs. Se querem buscar a anima, tem que ser outra pessoa, a Orb. Tenho uma. Quando usamos que? Só lá em cima? A gente jogava todos na altura no BDO. No BDO, no Uprising. Esse era aí que também jogavas, que a gente. Essa foi boa, é isso mesmo. Quanto já do lado oposto. Vira-se mesmo para ti, então. Temos que te pôr aí uma marcazinha para ver onde é que tu estás. Yeah.
nós os Uprising foi desde que começou, entendeu? Praticamente. Houve erro quando entrei, foi na primeira. Para já, vamos ver na primeira semana ou na segunda semana. King, o Dark, era nos Uprising então. Ah, isso era o. Ah, era o Gabarol, acho que agora não lembro. O Sylvanas. Yeah, o King ainda tem andado a jogar pouquinho, mas de vez em quando ainda aparece. Tinhas o Sylvanas, havia o chefe que jogava do Warrior e aí o Wade. Eu na altura jogava. Não sei se na altura já tinha Spartini Dark ou não. Ainda não. Tinhas que era. Quando vi, se não me engano, na altura acho que ainda era o Ozugi. Não me lembro se era o Ozugi. Ou era. Não, quando vi, era o. O Epix. Acho que o Epix, acho eu. Yeah, o Valkyrie. Era o Valkyrie mesmo. O Valkyrie era o Valkyrie. Ele ainda joga. Quer dizer, BDO não. De vez em quando ainda fazia uns streamzitos. Amigo da TK do Epix. Ah, não sei, tinhas era um ninja, que era o Joker. Ah, tivemos muita gente no BDO. Eu apanhei praticamente toda a gente, hein? Estou lá, eu estive lá desde o início, passei agora há pouco tempo. Mas já passou muita gente na vida. Era fixe, por acaso. Tínhamos lá um bom grupo. É neste? Já está. Já está. Ah, não, é preciso. Vou lá matar esta vez. Era fixe. Tudo bem, entretanto, depois o pessoal ficou começando a sair, uns começaram a jogar outros jogos. Eu, por exemplo, tenho estado a jogar de WoW e BDO na mesma, mas BDO tenho jogado só numa guilda internacional. É diferente, né? Tem. Uma organização diferente, com gajos puxados, tem muito gear, mas... Phantom, Violeta Grace, o boy diz chamava Fantasminha, é. Ele esteve aí há bocado, agora é que já foi da ter chegado a Division.
Devias ter avisado um segundo antes, que eu dava ali para trás. Estava muito perto... Não, estava muito perto deles. Eu agora estou tramado lá no BDO, que enganei-me lá na transferência de XP do meu character. Então agora o meu main, que é o Striker, não tem skills praticamente. Tenho que esperar até que os gajos me retifiquem aquilo. Yeah. Tenho o meu chat todo marasco. Sem skill points, sem nada, não tenho metade das skills. Tá chato, agora tenho mesmo que aguardar que os meus pets fiquem aqui, mas eles alteraram agora, quem está a comandar o BDO agora alterou. Agora o vosso é outro e aquilo está difícil. Marcelano, agora há umas zonas novas que são bastante pesadas e que se tu não fores para lá fazer grind em grupo, não fazes simplesmente. Mas mesmo assim não é, sei lá, são grupos de 2, 3 pessoas. Não, rendem, porque essas zonas que eles fizeram agora novas têm que ser mesmo a formar em grupo, não só pelo PDP que é necessário, mas também compensa mais em grupo, matas os mobs muito rápido, né? Do que se for sozinho. A solo, mesmo pessoal com 300 de AP, a solo não faz lá nada. Eu tenho alguns lá na guild, têm esse AP, alguns, ela deles. E não conseguem fazer lá nada. Opa, conseguem grindar, conseguem, mas não dá profit nenhum. É mesmo que ser em grupo. Axarca. Ansioso, Axarca, agora. Até-te. Imagina agora eu que ando a puxar pena. Pena terrível. As 10 atempas. Pá, eu tenho muitos pens já, tenho 5, acho eu, 5 pens, mas sim, é terrível mesmo. É das coisas mais complicadas, tu um pen com ele stacks de para cima de 100, que é bastante, né? Até 100, o máximo que eu fiz foi 170, só tens
acho que é 5% de probabilidade de passar o pé. É ridículo. É uma questão de sorte. Em termos de combate, yeah. Opa, o WoW é a cena de jogar em grupo e estar em comunidade. É melhor do que o BDO. O BDO é muito, muito individual. Eu mando o primeiro martelo. Eu tentei puxar, mas ele mandou-me lá para baixo também. Vou apanhar o passarão aqui agora. Opa, BDO é bom. Eu gosto muito do BDO. Ele se torna aqui em cima. E aí eu não tinha fugido da Storm. Sai, sai daqui. Opa, assim, o VVO como equipa tem que trabalhar melhor para jogarem, a ter o pessoal a jogar como equipa.